vai, ano vem, os nerds do Brasil inteiro encontram aqui na Campus Party o espaço ideal para se conhecerem, se encontrarem e também aproveitar a superconexão de internet, né? Este ano, quase 8 mil campuseiros se inscreveram e mais de 100 mil pessoas devem passar por aqui. A Campus Party é um dos maiores eventos de tecnologia, inovação, empreendedorismo e cultura geek no Brasil e na América Latina. Durante 7 dias, o São Paulo Expo, na capital paulista, ficou assim, cheio dos nerds e suas máquinas. Máquinas bem diferentes do convencional, diga-se de passagem. Essa turma aqui, a dos Case Mods, chama atenção logo na entrada. Tem computador homenageando séries, desenhos animados, personagens da cultura geek. Do outro lado tá o pessoal da programação, dos podcasts, da robótica. Todos encontram seu espaço e sua turma aqui dentro. Sempre gosto de jogar videogame, né? Campus Party, a gente vê palestra e tal. Só que sempre tá à noite, né? Aproveita a internet, a conexão. Lá em Manaus a conexão não é tão boa quanto daqui de São Paulo. Então a gente aproveita para ser o host, né? Ganhar dos adversários, das criançadas, né? Que tem para jogar. Criou-se o grito. Lembrei, a gente fazia uma corrida com as cadeiras, todo mundo com as cadeiras correndo em volta do parque, assim, e aí gritando e tal, e aí os seguranças meio que pediam pra gente parar, daí a gente sentava na cadeira, o segurança ia embora, a gente voltava a correr com as cadeiras, assim, uma coisa meio tribal, assim, no meio da campus. Aí criou-se o grito, assim, aí, tipo, é meio que uma resposta, um começa e aí a galera toda chama, mas hoje eu acredito que por ter muita gente nova, eu acho, não é tanto de veterano de campus, a galera não tem mais tanto essa resposta assim. Eu lembro que em 2012, quando eu vim, nossa, tu chegava, gritava e a galera já fazia aquela coisa toda. Vamos ver se sai, né? É, saiu. Vocês tiveram sorte. Aqui eu falei, pô, eu preciso de um pé daqui da TV, eu não trouxe o pé, né? Então eu precisava de um suporte. Eu falei, pô, vou botar uma mochila aqui, vou botar, sei o que. Eu olhei pra cadeira, tinha várias cadeiras aqui na mesa separada do lugar da galera. Aí eu falei, pô, se eu botar uma TV aqui fica perfeito, né? Então eu consigo jogar. E aí eu botei, eu fui lá da barraca, peguei minha TV e falei, pô, é assim que eu vou jogar. Em tempos de crise hídrica e de energia, a internet não é a única infraestrutura importante para o evento. Existe uma cisterna própria e a energia foi garantida por geradores que somam 9 megawatts, o equivalente ao consumo de uma cidade de 30 mil habitantes. Neste ano, a Campus Party trocou o Centro de Exposições do AMB pelo Expo São Paulo, o antigo Centro de Exposições Imigrantes, que agora finalmente está equipado com ar-condicionado para combater o calor que costuma incomodar os campuseiros. Além disso, o evento também está de cara nova. O tema neste ano foi Da Terra à Lua, uma homenagem aos 150 anos de publicação do livro de mesmo nome do autor francês Júlio Verne, considerado um dos pais da ficção científica. O tema se refletiu bem no novo desenho da área interna do campus, que agora teve seus palcos nomeados de acordo com os planetas do Sistema Solar, além da Lua e do Sol. 8 meses antes da campus, a gente começa a planejar o ano seguinte, não só do Brasil, mas de todas as edições que a gente tem no mundo. No ano passado, na hora de planejar o conteúdo de o que vamos fazer de novo em 2015, a gente pensou que a campus podia passar a ser temática. Então já é uma decisão, a campus vai ter temporadas agora. Talvez a temporada da Terra-Lua seja uma temporada de 1 ou de 2 anos. No momento, a gente tem certeza que vai ser a temporada de 2015. A gente fez uma pesquisa para escolher quais eram os temas que seriam legais para o ano. Chegamos a estudar algumas coisas de eletricidade e optamos por homenagear o livro do Júlio Verne, que tem uma temática que é da Terra-Lua. É uma temática ótima para brincar com elementos de cenografia, com comunicação visual e também para trazer alguma coisa de conteúdo. Isso não significa que a campus vai falar só de temas de ciência e astronomia da Terra-Lua, mas significa que a gente vai ter um toque da Terra-Lua nas coisas. O empreendedorismo também está cada vez mais presente na Campus Party. Neste ano, o espaço Startup and Makers teve 200 startups em fase inicial ou de captação de investimentos que apresentaram suas ideias por aqui. Para quem não conseguiu garantir uma credencial, ainda assim pode curtir a Campus Party. Aqui na área externa, algumas empresas desenvolveram atividades para o público em geral e até os simuladores, que antes ficavam confinados na área fechada, agora foram colocados aqui para todo mundo curtir, de graça. Além, é claro, da internet de 50 gigabits por segundo para todo mundo, talvez a maior atração de todas para os geeks. E por falar em super conexão de internet, o que garante a entrega desses 50 gigabits por segundo para a turma é uma série de equipamentos super modernos que ficam concentrados nesse espaço aqui atrás, o chamado OVNI. O repórter Rafael Homer fez uma visita guiada ali para entender como tudo isso funciona.
Para todos os efeitos, a 8ª edição da Campus Party Brasil já poderia ser considerada uma cidade. Além dos 8 mil campuseiros e da expectativa de 100 mil visitantes até o sábado, o evento deste ano está equipado com uma internet cabeada ultra rápida de 50 gigabits por segundo, o que representa um aumento de 25% em relação à velocidade do ano passado. E de acordo com a organização, já equivale à conectividade de cidades inteiras como Belo Horizonte e Fortaleza. E como de costume, a operação fica centralizada no chamado OVNI, um aquário de vidro de 235 metros quadrados, equipado com toda a infraestrutura necessária para garantir essa velocidade de banda. O 50 GB, ele chega aqui, né, na Expo São Paulo, através de dois links dedicados, tá? Vindo um de Ibirapuera e outro de Consolação, tá? Sempre em redundância, tá? Chegando por fibra ótica até aqui a Expo. Na Expo tem dois equipamentos de transmissão que vai converter isso para mandar via dados para os nossos dois roteadores core. Tá? Essa parte da WAN. Saindo da parte da WAN, que são os nossos dois roteadores, vai para o switch core, que são os dois HP, mandando 50 GB distribuído para todos os campuseiros. Assim como em outros anos, toda a infraestrutura de rede é redundante, ou seja, se a internet cair por qualquer motivo, há outro link igual para sustentar e manter a internet online. Isso é importantíssimo, já que os campuseiros são considerados usuários bem exigentes e qualquer variação na internet pode causar reclamações dos participantes do evento. Na verdade, assim, é só uma segurança para não atrapalhar o evento, né? Essa é a ideia principal de você sempre ter redundância. O tráfego da Campus Party também é bem característico e segue um padrão que se repete todos os anos. Até o terceiro ou quarto dia do evento, a maior parte do uso da rede é para downloads, já que essa é a hora que os campuseiros estão puxando coisas a todo vapor para aproveitar as velocidades. Depois disso, o tráfego se inverte e a maior parte fica dedicada ao upload de arquivos, quando os campuseiros começam a subir seus trabalhos desenvolvidos durante o evento para a internet. E a expectativa de tráfego nesse ano é alta, de um pico de 20 gigabits por segundo. Só no dia de abertura dessa edição, o pico de tráfego já foi de 9 gigabits por segundo. No ano passado, o maior pico registrado foi de 14,8 gigabits por segundo. Para filtrar todo esse tráfego, a infraestrutura conta com proteções de segurança que evitam ataques, downloads ou compartilhamento de conteúdos impróprios na rede do campus. E a Telefônica é capaz de detectar em segundos qualquer tipo de tráfego ilegal dentro do evento. No ano passado até houve um caso de um campuseiro que foi escoltado pela Polícia Federal para fora da campus após um suposto caso de compartilhamento de pornografia infantil. Mas no geral, quando acontecem, as ameaças são provocadas por campuseiros laranjas, que são usados por pessoas de fora do evento para tentativas de ataque. Temos servidores, tá, que estão filtrando todas as bancadas, sem exceção, justamente para qualquer campuseiro que tenha alguma ideia, né, de tentar atacar nosso switch, né, core. Como também ter conteúdo, né, impróprios, a gente tem em questão de segundos a gente pegar, né, essa pessoa. Além de fornecer a internet da campus, a Telefônica aproveita o evento para testar algumas possibilidades e novas tecnologias com o OVNI. Neste ano, a operadora colocou 4 câmeras da empresa alemã Mobotics, que vão bem além de simplesmente filmar o local. Instalados do lado de dentro e fora do OVNI, os equipamentos podem fazer mapa de calor, contagem de pessoas, controle de fluxo e até áudio VoIP para interagir com o ambiente sendo filmado remotamente. E a Campus Party também é conteúdo, quase 700 horas para ser mais exato. E o keynote de abertura foi uma verdadeira aula para os desenvolvedores. Nada de grandes corporações, são os desenvolvedores locais que serão os responsáveis pela criação de produtos que moldarão a maneira como nós viveremos no futuro. Essa foi a principal mensagem deixada pelo responsável pela equipe de aceleração estratégica de produtos do Facebook, Imi Archbong, durante sua apresentação na noite dessa terça-feira na 8ª edição da Campus Party Brasil. Essa é uma das principais conclusões que o Facebook tem tirado da internet.org, que é uma iniciativa da rede social para expandir o acesso à internet para pessoas desconectadas em todo o mundo. De acordo com Archbong, os desenvolvedores locais de cada país são os únicos capazes de compreender a realidade e cotidiano de cada região específica e só assim podem desenvolver as ferramentas e experiências digitais necessárias para que aquele local se integre no mundo digital. Para ilustrar, ele citou o exemplo da Zâmbia, que só mesmo um desenvolvedor local poderia ter a ideia de criar um dos apps de maior sucesso do país. So Chesinga, who is the woman two from the right over here, developed an app called Rap, which essentially helped women know their rights in Zambia. In addition to that, it let them know the legislation that was protecting those rights. And then last but not least, if those rights were ever violated, the course of action that they could take to correct things. Powerful. Really, really powerful. There's no way that myself
or my team or the broader Facebook community would have had the foresight or the local insights or knowledge to go and build something similar when we were going and launching internet.org. It really had to come from the local entrepreneurs and the local developers that have deep, intimate knowledge of the community and the community around them. De acordo com o Facebook, atualmente cerca de 85% da população mundial está ao alcance de alguma rede 2G, 3G ou 4G, o que faz com que o desafio do acesso à rede já não seja tão grande quanto imaginado a princípio. Segundo ele, o essencial é que as pessoas tenham consciência do que a internet pode oferecer e como elas podem usar essas ferramentas a seu favor. Com apps que atendam às necessidades específicas de cada comunidade, fica muito mais fácil mostrar para pessoas desconectadas quais seriam as vantagens de se estar online. Para garantir que isso aconteça, o executivo afirmou que o Facebook tem buscado expandir as parcerias com desenvolvedores e empresas locais, principalmente em países nos quais a comunidade de desenvolvedores ainda não é forte. We're doing this in partnership with technology companies, with mobile operators and mobile carriers around the globe, with content companies and publishers around the planet too, to really satisfy that vision and hit that mission. We've launched in 5 countries up to this point, most recently just to the north of us in Colombia. And clearly we have plans to take this out across the globe this year and kind of going out into the future. Mas você, desenvolvedor, como participar desses projetos do Facebook? Bom, entre as parcerias que a rede social promove está o programa FB Start, que permite a desenvolvedores de apps móveis o acesso a bolsas de financiamento, além de ferramentas e serviços de desenvolvimento do Facebook gratuitamente e o acesso a outras plataformas por preços reduzidos, como Photoshop. A iniciativa também garante mentoria direta de engenheiros, gerentes de produtos e outros executivos da rede social, assim como a rede de startups e desenvolvedores ligados ao Facebook. De acordo com a Archibong, a iniciativa deverá ter 2 reuniões no Brasil nas próximas 2 semanas para divulgação da plataforma. Em São Paulo, na próxima segunda-feira, dia 9, e no Rio, na seguinte, dia 16. Para saber mais sobre o Facebook Start e as reuniões aqui no Brasil, acesse o link junto ao vídeo. Outra palestra que merece destaque é do neurocientista Miguel Nicoleles. Ele já é bem conhecido no meio acadêmico, mas ficou famoso para o público em geral depois do exoesqueleto que deu o chute na abertura da Copa, lembra? Pois é, aqui na Campus Party ele fez uma palestra mostrando como ele chegou até esses resultados e também disse que nós estamos prestes a viver a BrainNet, que é a internet dos cérebros. O neurocientista brasileiro Miguel Nicoleles alertou os campuseiros em sua apresentação na Campus Party Brasil que eles podem começar a se desapegar de seus gadgets e equipamentos digitais, porque brevemente eles já não serão mais necessários para se conectar com o mundo. Sinto muito. Digam adeus aos seus amados keyboards, teclados, quem tiver apaixonado em relações contínuas com a Siri do Apple, digam adeus, porque os seus filhos vão surfar a internet mentalmente. Isso mesmo, o neurocientista que ficou conhecido pelo público leigo na Copa do Mundo do Brasil ao apresentar o projeto do exoesqueleto que deu o chute na bola, lembra? Ele acredita que essa realidade não está longe de acontecer. E tudo é baseado em fatos reais, nas pesquisas que ele vem desenvolvendo ao longo dos anos no mundo da neurociência. Segundo ele, os avanços da tecnologia agora já permitem a chamada interação cérebro a cérebro para a criação de uma BrainNet, uma espécie de internet entre cérebros que permite a troca de estímulos entre diferentes seres vivos. Não é papo de aranha, hein? Tudo está baseado em experimentos feitos por ele e uma equipe de estudiosos super respeitados em todo o mundo. Esse ratinho vai receber a luz e apertar uma barrinha, que é ao lado esquerdo. Recebeu a luz, ele vai apertar a barrinha. No que ele aperta e ganha comida, ele manda mensagem para esse cara. Nesse cara, na gaiola, as 2 luzes estão ligadas. Então não tem para saber, não dá para saber visualmente para onde ir. Mas o ratinho decodifica a mensagem mental, vamos dizer, um SMS mental, vai lá e aperta a barrinha correta e ganha a recompensa. A interface cérebro-cérebro já é um avanço em relação à chamada interface cérebro-máquina, o princípio que permitiu ao jovem paraplégico Juliano Pinto chutar a bola na abertura da Copa. Ele interagiu com o exoesqueleto desenvolvido pela equipe de Nicoleles, que juntou mais de 150 profissionais de 25 países e 18 meses de trabalho intenso. Basicamente, o sistema se conecta aos neurônios do paciente e envia sinais elétricos ao cérebro, que fazem o órgão entender que o equipamento mecânico é parte do corpo. Assim, o impulso cerebral que mandaria a perna paralisada de Juliano se mexer envia, na verdade, o comando para o exoesqueleto, que completa o chute. Ao total, foram 1.142 horas de treinamento para a frustração de todos no final. A imagem foi cortada da transmissão oficial da FIFA, mas você assiste agora, olha aí. As luzes estão pulsando, o exo está pronto.
O Juliano tomou a decisão, o sinal foi, ele endireitou o corpo, e aí a bola foi e ele chutou. Obrigado. De acordo com Nicoleles, o projeto avançou consideravelmente desde então e agora começa a mostrar novos benefícios para os pacientes que testaram o exoesqueleto. De acordo com o cientista, Juliano recuperou cerca de 2 palmos de sensibilidade no corpo, locais onde antes não sentia nada. Outra paciente recuperou parte dos movimentos dos pés e da bacia. O motivo da melhora ainda não é claro, mas de acordo com Nicoleles, deve estar ligado ao maior estímulo das partes ainda responsivas do corpo, mesmo após a lesão. Você não recupera só o andar. Você recupera a sua identidade de ser humano. Você recupera a sua dignidade de ser humano. Não interessa quantos segundos a FIFA decidiu mostrar para o mundo. Não interessa nada. O que interessa é que esses caras, esses 8 pacientes, puderam provar novamente que há esperança, sim, para os 25 milhões de pacientes que sofrem de paralisia no mundo. Porque a ciência vai chegar lá. A mensagem que fica depois de tudo isso, segundo ele, acredite. Acredite nas suas ideias, acredite no impossível, desafie a sociedade. Mais da metade chegou para nós e dizia que nós tínhamos perdido a razão completamente, que isso não ia chegar a lugar nenhum, que era um absurdo. Então a primeira lição de um geek profissional, a primeira lição que você aprende se transformando de um geek amador para um geek profissional, é não prestar atenção, não dar a menor bola, porque os caras que não entendem o que é ser geek. Então, se alguém chegar para vocês e falar que a sua ideia maluca não vale nada, vocês agradeçam, sigam em frente, porque aquele nunca vai chegar perto da sua ideia impossível. Esse é o resumo da apresentação do Miguel Nicoleles na Campus Party, mas olha, tá aí uma apresentação realmente interessante. Se você ficou curioso para saber mais a respeito da neurociência, assista ao conteúdo na íntegra. É só clicar no link junto a esse vídeo. Quem tem aí perto dos seus 30 anos certamente assistiu o Mundo de Beakman na TV Cultura. E aqui na Campus Party, o próprio Beakman, Paul Zalum, fez uma palestra super interessante. Na verdade, foi quase um stand-up de ciência. Hey, Campus Party! Hey, you ready to party? Yeah! Uma verdadeira festa. Assim começou a palestra de Paul Zalum, o Beakman, do seriado infantil dos anos 1990, O Mundo de Beakman, na Campus Party Brasil 2015. Em uma espécie de releitura de seu antigo programa, o ator usou da animação e bom humor para explicar a centenas de campuseiros alguns processos científicos que, embora pareçam complicados, ficam bem simples de entender com as maluquices do personagem. Beakman mostrou, por exemplo, o princípio da pressão atmosférica, responsável, entre outras coisas, por manter os aviões no ar. Para isso, o cientista colocou uma carta na boca de um copo e o virou de ponta cabeça. Em outro exemplo, colocou 2 campuseiras para competir entre si e ver quais das 2 assoprava ar mais rápido dentro de uma sacola plástica. Um dos últimos experimentos mostrou um aspirador de pó desenrolando um rolo de papel higiênico para demonstrar os efeitos da pressão atmosférica sobre os corpos. I could do that for weeks. Well, look. People fighting over toilet paper. All right. Now don't go home and start blowing toilet paper all over your neighborhood, okay? Lembrando uma edição de seu programa e com a ajuda de alguns voluntários da plateia, Zalum, ou melhor, o próprio Beakman, vestido de jaleco verde e tudo, fez um quiz com perguntas de verdadeiro ou falso para desafiar as pessoas, que também foram caracterizadas com perucas que lembram o estilo do cientista. Vampire bat spit, okay? Spit is being tested for the treatment of human heart conditions. Is that true or false? False. You are very, very close with that answer. True? Yes, absolutely, very good. Nos minutos finais de sua palestra na Campus Party, saiu de cena o Beakman e entrou Paul Zalum. De boné e calça jeans, o ator deu detalhes sobre os bastidores do programa que ele projetou ao mundo, incluindo reuniões da equipe de produção, que contava com mais de 40 pessoas, imagens de making-off, erros de gravação, escolha do elenco, entre outros pontos. Coming up next, Beakman spans the globe to scope out... Put a tablespoon of the gluey gunk into your... Hey, look, it's stuck! Put a tablespoon of... Hey, you know what? Take the top off. It's easier. Put a tablespoon of your gunk into his jaw. No, the jaw, you knucklehead! Zalum também lembrou de sua amizade com Mark Reitz, que interpretava o atrapalhado rato Lester, assistente de Beakman.
Falecido em 2009, vítima de um câncer no rim, Ritz também trabalhava com marionetes, assim como Paul, o que facilitou o entrosamento dos atores. Mark was a beautiful human being. He was the most wonderful guy. I loved him. We were super close and I miss him all the time. He was just a freaking great guy. Como você sabe, os campuseiros ficam literalmente acampados aqui na Campus Party. As barracas ficam numa área um pouco mais afastada, um pouco mais reservada, exatamente para não fazer tanto barulho, para as pessoas tentarem dormir. Mas não é bem isso que eles estão procurando não, viu? Mesmo depois das palestras, isso aqui durante a noite fica uma verdadeira bagunça. O repórter Rafael Homer também passou uma noite aqui para ver o que acontece. Campuseiros, quem são, o que comem, o que fazem, mas mais importante, como festejam. No Canaltech Repórter dessa noite, nós vamos investigar os hábitos noturnos dos participantes da Campus Party Brasil. Depois de um longo dia de conteúdo, a noite cai. Os palcos se esvaziam, os estantes começam a fechar e alguns campuseiros aproveitam a hora para relaxar. Encostam onde podem para fechar um pouco os olhos, juntam os amigos para bater um papo e comer alguma coisa. E por alguma coisa, entenda, pizza. Mas a pausa é curta. Pouco tempo depois de encerrada a programação oficial do evento, os palcos ficam liberados para os chamados Conteúdos by Comunidade, uma iniciativa da organização do evento que passou desde a edição de 2014 da Campus a disponibilizar os palcos durante a noite para as diferentes comunidades de campuseiros discutirem seus temas favoritos. O que a gente faz é abre os palcos e deixa eles inscreverem as atividades. Eles adoraram porque é uma espécie de campus B, digamos, né? A programação oficial vai até 10h30 e depois disso eles podem ocupar e fazer aí o seu espaço. Então, no, na primeira vez que a gente promoveu, a gente já lotou todos os espaços e esse ano não foi diferente. A organização até pode chamar a programação da comunidade de Campus B, mas para grande parte dos campuseiros esse nome tem um significado bem diferente. Pelas regras do evento, é proibido o consumo ou porte de bebidas alcoólicas dentro do campus, mas regulamento nenhum vai separar os campuseiros da diversão. Então é do lado de fora do centro de exposições onde rola o verdadeiro lado B da campus. Toda noite, participantes se reúnem para beber, ouvir música, encontrar amigos e, para variar um pouquinho, sair da frente do computador. Cara, aqui é Campus B, aqui é onde o rolê acontece. O pessoal vem aqui fumar um narguile, se conhecer gente nova, tomar uma cerveja. Tudo fora lá da Campus, lá a gente trampa, faz os negócios da gente, aqui a gente vem se divertir. Bomba aqui meia-noite. Vai até tarde. Ontem nós saímos daqui 6 horas da manhã. Estamos aí para servir a galera que tá na Campus Parties e como outros eventos também, né? O pessoal consome bastante, entendeu? A gente faz um valor também acessível, então é onde que se encontra tudo e tudo se resolve. É legal, é bem, bem descontraente. Eu tenho um Red Bull. Tem um cervejas importadas, Budweiser, tem o Heineken, Stella, tem o cerveja nacional também, Skol, tem o vodka também. Minha tendência é vir tomar uma tal, fazer um encontro de grupos e depois retornar, né? A festa costuma ser combinada por WhatsApp pelos campuseiros ou através da própria comunidade do Facebook. Claro que tinha que ter tecnologia envolvida aí. E por volta das 10 da noite já começa. Mas essa quarta-feira não colaborou com o pessoal. Por volta das 11, São Pedro decidiu que era hora de dar uma trégua na seca em São Paulo e mandou uma tempestade que miou o rolê prematuramente. A solução então foi voltar para dentro do campus, mas não para dentro das barracas, dormir jamais. Durante a noite, algumas figuras aparecem para rondar o campus, mas em grande parte, o clima fica bem parecido com o que acontece no evento durante o dia. A maior parte dos campuseiros permanece equipada com seus computadores e laptops, seja para jogar alguma coisa, assistir um filme ou até continuar trabalhando em projetos paralelos e programações. Mas alguns participantes resolvem variar um pouco as atividades, seja tocando alguma música com os amigos, dançando, fazendo um carteado ou até, por que não, construindo robôs de Minions. Essa aqui é a oficina de chão que o Alexandre está organizando, onde ele ensina a gente a construir um robô, desde a parte física até a parte dos comandos e a programação. E aí ele dá um tema pra gente personalizar pra poder criar a identidade do robô. A oficina dura até o sábado, né? Serão várias noites. Mas normalmente passa a noite na bancada mesmo, baixando alguma coisa, conhecendo o pessoal. Pelo que vimos no acampamento, campuseiros são tão nativos digitais quanto seres noturnos. E por volta da 1h30 da madrugada, dava um pouco sinal de que o dia acabaria tão cedo. Claro, algumas baixas já apareciam pelo caminho, mas a maioria seguia firme na maratona tecnológica, que dura a semana inteira non-stop. E o canal Tech News Especial Campus Party fica por aqui, mas no nosso site tem muito mais conteúdo inédito exclusivo para você. Como o Facebook faz o reconhecimento facial em imagens? A gente te explica. Não confie na sua memória, hein? 6 apps para gerenciar senhas no PC e no smartphone.
as melhores extensões para aprimorar sua experiência no YouTube. Imagem mostra o Galaxy S6 e o Galaxy S6 Edge com tela curva. Confira no Canaltech. Se gostou, curta aqui embaixo e assine nosso canal do YouTube. Todos os dias tem vídeo novo para você. Também nos acompanhe no Facebook e no Twitter. É só procurar por Canaltech com H no final. Semana que vem eu volto com mais o Canaltech News. Tchau.